Olá, turminha, tudo bem? Sejam bem-vindos para mais um vídeo na pracinha! O que a gente veio fazer aqui na pracinha? Eu vim treinar de bicicleta sem rodinhas. Vamos lá, você vai treinar. Ela vai treinar sem rodinha, gente. Vamos ver se ela consegue. Pessoal, a gente tirou a rodinha da bicicleta de Isa e ela vai treinar agora. Olha só isso! Muito bem, Isa! Tá bom, filha, para! Meu Deus, ela vai dar uma volta completa! Não tô acreditando! Ela não sabe ainda, gente, a primeira volta dela! Meu Deus, você já aprendeu, filha! Muito bem, filha! Parabéns, garota esperta! Freia! Gente, ela conseguiu! Yeah! Você conseguiu, Belinha? Consegui, eu achei muito, muito legal, gente. Até parece que você já sabia, é mole? É, porque eu treinei muito em casa, eu fui reto na linha assim do piso. Ela treinou em casa, mas lá ela treinava da sala, da porta da frente até lá no fundo. A porta da garagem. Mas ela treinou ontem isso, gente. Gente, é minha primeira vez que eu treino de bicicleta na rua, eu tô muito feliz. Eu não sei se vocês já viram no meu vídeo da Mad Ziegler, eu treino naquela sala lá que eu dancei a dança de balé. Filha, você foi muito bem, foi, filha. Eu treino naquela sala lá. Olha aqui pra mim, mamãe tá muito orgulhosa, sabia? Ah, mãe, não precisa não. Eu não esperava que você fosse ter essa volta completa, filha. Não. Você achou difícil? Ah, só ali que deu a subidinha aqui. Eu fui indo assim pro Você lado. Conseguiu fazer curva, eu Isa. Eu não posso fazer assim, ó. Eu não posso fazer assim direto, olha. Eu tenho que fazer assim e fazer assim. Viu? Tô muito orgulhosa, filha. Mandou aqui bem. Parecida, mãe. Isso aí, mamãe ficou muito orgulhosa. Posso vai lá, dá mais uma volta. Você vai por aí agora? Tá, sei, mãe. Tá, você... ela sabe, mãe. Ela sabe. Oh, meu Deus. Ela sabe mesmo, gente. Ai, que medo dela cair. Ela tá sem joelheira, sem capacete, sem nada. Tá muito rápido. Agora vai. Vai com tudo. Força na perninha. Gente, minha filha já sabe andar sem rodinha. Que linda! Muito bem, Belinha. Ali foi meio difícil. Foi meio difícil. Do outro lado tem mais rampa. O outro lado... Gente, nossa, você tá muito bem. Lá foi mais difícil porque o outro lado tem mais uma descida assim pra lá. Então é mais difícil. E também ali tem uma subidinha pra cá. Vamos mostrar pra assim pro pessoal. E, gente, minha bicicleta não tem o negócio dela ficar parada, tá? A gente acabou de tirar a rodinha, então não tem tripé. Meu avô consertou, porque minha mãe... gente, eu vou contar a história que eu queria contar pra vocês no início do vídeo. Meu avô... não, minha mãe, ela tirou a rodinha, só que a corrente ficou solta. Aí meu avô, na última sexta de aula, que hoje é dia domingo, então na sexta, dia 23 de março, meu avô, quando eu cheguei em casa, ele consertou minha bicicleta. E daí, agora ela tá consertada e eu posso andar. Minha garganta chega até doendo de tanto falar. Vamos mostrar aqui o que ela trouxe, gente, na bolsa. Eu trouxe essa barrinha, esse Nesfit, esse Nescau, meu álcool em gel que não pode faltar, né? Pra limpar, ó. Álcool gel e água. Bem ótimo. O cheirinho, ele arde o nariz, né? Porque é álcool. Se a gente cheirar, então... E água. Aí, e água. Eu já tirei o rótulo. Olha aqui pra câmera. Não tira. Gente, ela tem mania de tirar a rótula de tudo. Peraí. Não. Eu vou te Gente, ela tira a rótula de tudo. Vamos brincar agora correndo? Ou quer treinar bastante? Ela quer treinar agora. Ela quer treinar bastante. Ah,
Olha o céu como tá azulzinho, gente. O céu tá muito lindo hoje. Muito bem, gente, Isa! Opa! Eu ia parar aqui. Olha esse céu que é azulzinho, filha. Olha o céu como tá azul. É muito linda. Olha a corujinha. Eu vou lá. Tô pisando na grama, tadinha da grama. Vou matar a plantinha. Corujinha. Tudo bem? Oi. Que fofa. Cadê Isabelle? Cadê Isabelle? Cadê? Eu daquele pra cá. Só pipolha, só pega. Ela quer o pessoal. Me dá o pessoal. Pera, deixa eu dar uma tatuagem. Gente, olha minha tatuagem, não deu certo. Eu vou tentar fazer uma tatuagem de chiclete, não deu certo. Ela foi tentar fazer uma tatuagem de chiclete. Que vem no chiclete, sabe? Ah, deixa eu mostrar onde é a tatuagem.